Ele esqueceu de algumas coisas no mistakes, round. Ele cometeu alguns yeah, erros, to mas toda vez a yeah, gente, né, falava para ele não esquecer as coisas, focar a and, uh, comunicação entre o time. Explanou amigo, hein? Explanou amigo, hein? Cara, agora eu e o Bumbla, eu e o Bumblinha, é, a gente já é diferenciado, né? A gente, né?

Eu eu preciso que todos os meus haters virem meus fãs. Tá aí, sai, tá olá. Tá tá eu não quero falar <laughs> sobre os haters. Eu quero falar sobre os fãs. Eu eu gosto <laughs> os fãs do CS, os fãs da nave. Olha aí ó. Eu né, se o último. Eu tô, eu tô pegando fogo proud, pro Major. Porque eu sei que vai ter público, vai I'm ter so uma excited, torcida, eu tô muito excitado. Team... E meu yeah, time também tá excitado. So we'll, ah, oh, desculpa, desculpa. Ah, feliz aniversário pro meu pai, olha lá. O pai dele, acho que ele postou, né, faz 55 anos hoje. Olha lá. Aí, que é isso? Hey, uh, thank you so much, Obrigado. Sure more, more, e tá more. aí, né? Thank you guys, thank you and see you next one. Bye. É aí. Ah, te vejo na copa, hein careca. <laughs> te vejo na copa, hein careca, né? Tipo isso. Tá aí, velho. Que beleza, hein, senhoras e senhores. Que dia, cara. Olha. Ai...